É, galera, deixar registrado aí, ó. Estamos passando aqui na BR-304. Acabei de passar a cidade de Açu. Estamos indo para Recife. A estrada está bem boa. São 17 horas e 4 minutos do dia 12/6/2015. A pista é simples, mas tá boa. O sol já se pôs atrás de mim. O barulhão do vento aí. Só pra deixar esse registro aí pra vocês aí da cidadezinha aí que acabamos de passar ali. E desejar uma ótima sexta-feira pra todo mundo aí, pra todo mundo que tá na estrada aí. Grande abraço aí pra todo mundo lá. Um abraço pessoal da conexão lá de Muriaré, lá dos Fogueiros, lá meus amigos de lá. Um abraço lá, rapaziada. Não esqueci de vocês, né? Qualquer hora eu tô por aí, hein? Beleza, galera? Um abraço.